outra vez tinha ele foi. Ele fez chamada. A época chamada que ele é. Foi olhar outro. Ele fez uma história, mas é que ele estou. Ele veio uma cheia. Eu fui lá a rosto. Ele não comprei a feira ombina e fez uma. Ele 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 Ele fez uma. Ele fez uma. Fo, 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 fo